Olá, boa tarde. Obrigado por me receberem e parabéns ao Hernani e a toda a equipa que organizou este evento. Então, quando vocês olham para o rosto desta senhora, antes de vocês repararem que ela tem olhos azuis, vocês apercebem-se que ela está zangada. E isto não é algo que vocês decidem fazer, é algo que vos acontece e que é involuntário. É um instante de pensamento rápido. Se vocês olharem para esta multiplicação, nada vos acontece, a não ser que vocês decidam fazer a multiplicação. E fazer esta multiplicação implica esforço, implica atenção, mesmo a nível fisiológico, há alterações no vosso corpo, a pupila dos vossos olhos vai dilatar, o batimento cardíaco vai aumentar, vão haver várias alterações. E isto é um instante de pensamento lento, que implica esforço, implica atenção. Então, o que nós sabemos hoje, e porque é que isto é tão relevante, é que o ser humano tem dois modos de julgamento e tomada de decisão. Um modo rápido, automático, intuitivo, instintivo, que partilha com os outros mamíferos, e um modo lento, ordenado, lógico, racional, que é exclusivo dos seres humanos. E ainda mais relevante, nas últimas décadas, chegou-se à conclusão que 95% das 30 mil microdecisões que nós tomamos diariamente são tomadas por esse sistema rápido que partilhamos com os outros mamíferos. Ou seja, apenas 5% das nossas decisões são tomadas por este sistema, lento. A aceitação e que constitui também uma mudança de paradigma, não só nas ciências sociais, mas também na forma como olhamos para a sociedade e para as políticas públicas e privadas, a aceitação deste facto e a pessoa que o introduziu, nomeadamente nos modelos económicos, o professor Richard Thaler, e que é o criador deste conceito do Nudge. Recebeu o Prémio Nobel da Economia em 2017 por isso. Então, mas quais é que são as implicações, quais é que são as implicações deste novo paradigma e o que é o Nudge? Imaginem que vocês são administradores de um hospital e começam-se a perceber que estão a gastar muito dinheiro em produtos de limpeza no hospital, nomeadamente nas casas de banho, dos homens. Então, o que é que vocês podiam fazer? Se vocês pensassem como um economista clássico, podiam mudar os incentivos na utilização das casas de banho. Podiam privatizar as casas de banho, desincentivar o seu uso fazendo com que as pessoas paguem para ir à casa de banho. Pronto, podiam mexer nos incentivos financeiros. Ou então, vocês podiam, além dos incentivos financeiros, as políticas públicas também utilizam informação, não é? Podiam dar informação às pessoas acerca de como é que devem utilizar as casas de banho, podiam tentar persuadi-las. Ambas as estratégias estariam a ter como alvo o tal sistema racional e lento e lógico do ser humano. E eram legítimas, mas vocês também podiam fazer uma coisa, que era colocar um autocolante de uma mosca junto ao ralo no urinol da casa de banho dos homens. E esta pequena medida, chamada nanointervenção, está provado, diminuiu em 80% a quantidade de urina colocada fora do urinol e diminui significativamente os gastos em produtos de limpeza. Ou seja, através de uma pequena medida com um custo muito pequeno, vocês conseguem mudar o comportamento das pessoas de uma forma mais eficaz do que as medidas tradicionais utilizadas normalmente. Pronto, isto é um Nudge. Se o Nudge tivesse uma bandeira, era esta, é a ilustração mais conhecida do Nudge. É uma pequena intervenção que atua junto do tal sistema 1, a um nível quase inconsciente, e que vai alterar o comportamento das pessoas de uma forma automática e expectável. Então, se vocês olharem, continuando, se vocês olharem para aqui, isto aqui é um.
É o monumento feito pelo homem mais conhecido, maior nos Estados Unidos. É em St. Louis. Vocês acham que ele é mais alto ou mais largo? Mais alto. Hã? Digam, digam. Mais largo. Igual. As pessoas, em média, dizem que ele é mais alto 20% do que mais largo, mas, na verdade, é tão alto como largo. São 630 pés. Ou seja, há aqui uma ilusão visual. Quando uma distância é colocada na vertical, parece maior do que quando é colocada na horizontal. Qual é que acham que é o copo que tem mais sumo? O da direita ou o da esquerda? Hã? Digam, digam. O da direita. Pronto, na verdade tem a mesma quantidade, mas as pessoas acham que o da direita tem mais e por isso bebem menos. Ou seja, quando nós utilizamos copos altos e estreitos, as pessoas bebem menos, em média 20%, de bebidas açucaradas ou de outra bebida qualquer, do que quando utilizamos copos baixos e largos. Ou seja, nós estamos a tirar partido de uma característica do tal sistema 1 de pensamento automático para influenciar o comportamento de consumo das pessoas. E aqui, qual é que acham que é o círculo azul maior? O da esquerda ou da direita? Digam? São iguais, não é? Mas parece que o da esquerda é maior porque está rodeado de círculos mais pequenos. Então isto também é outra ilusão visual e nós podemos tirar a partir desta ilusão visual, desta característica do sistema 1, para influenciar a quantidade de comida que as pessoas comem. Qual é que acham que é o prato que tem mais comida? Este ou este? Tem os dois a mesma quantidade de comida, mas quando utilizamos pratos mais pequenos, as pessoas comem menos. E isto também é um nudge. Aqui, um exemplo de um nudge também, que utiliza um princípio que é o princípio da saliência, foi colocar uma batata frita com um corante natural vermelho a cada 10 num pacote Pringles. Diminuiu em 50% o consumo de batatas fritas. E isto também é um nudge que influencia o comportamento alimentar das pessoas. Diga? Se é Pringles que quis implementar essa política. Não, claro. Não. Pode querer implementar se o consumidor estiver disposto a pagar mais pela autorregulação que a versão do produto oferece. E já houve... Os consumidores, por vezes, estão dispostos a pagar mais por pacotes de bolachas mais pequenos, porque comem menos do que se comprarem pacotes maiores. Né? Ou seja, é o mercado a dizer se a Pringle pode utilizar ou não. Então, agora, se vocês olharem para aqui, vocês veem 5 adjetivos para caracterizar imaginem, um candidato à vossa empresa. São os mesmos adjetivos, mas quando é que vocês acham que vocês iam ter uma impressão mais positiva do candidato? Em cima ou em baixo? Em cima? Ok. Também é verdade, mas normalmente a informação que vem à frente é um efeito estudado na psicologia social, tem mais peso. Mas também há esse efeito, mas é menos contundente. Mas o efeito que eu pretendo apresentar aqui é o efeito de primazia, ou seja, a informação que vem inicialmente tem mais peso da nossa... é processada mais por nós do que a informação a seguir. Por exemplo, isto é um exemplo que é feito com números. É a mesma multiplicação, são os mesmos números, mas as pessoas estimam um valor muito maior quando os números maiores vêm no início do que quando vêm no fim. E isto chama-se o efeito de primazia. E este efeito já foi estudado em vários... este efeito pode ser utilizado para criar nudges e já foi estudado em vários contextos, nomeadamente em eleições, em que se verificou que os candidatos que vinham no início recebiam mais votos do que os que vinham no final, ou até para mudar o comportamento de prescrição dos médicos. Isto aqui é um menu de drop-down e o que foi feito na Universidade da Pensilvânia foi passar os genéricos todos para o início, os medicamentos genéricos todos para o início e os restantes para baixo. E essa mudança na ordem dos medicamentos aumentou consideravelmente a prescrição de medicamentos genéricos e permitiu diminuir os custos
do hospital ou do sistema de saúde. E isto também é o NUTS. E este mesmo princípio, um princípio muito simples, da primazia, pode ser utilizado também para influenciar o consumo alimentar das pessoas. Por exemplo, foi feito um estudo na Escandinávia em que, em refeitórios, em que se foi ver se a ordem dos alimentos influenciava o consumo desses alimentos. E então, temos aqui três variedades de vegetais. Então, o que é que acontece se eu passar o tomate que está no início para o fim e passar o grão que está no fim para o início? O que acontece é uma mudança significativa no consumo dos dois alimentos. Ah, mas aqui estamos a falar de são ambos vegetais, quem gosta de tomate gosta de grão, por isso é normal que o nuts possa ter esta influência grande. Então, e o que é que acontece se a troca for entre o peixe e a carne? Ou seja, passar a carne que está no início para o fim e o peixe que está no fim para o início. A mudança não é tão significativa, mas também acontece. Aumenta-se o consumo de peixe e diminui-se o consumo de carne. Pronto, e então, através da mudança na ordem dos alimentos, nós podemos influenciar significativamente o consumo ou diminuir o consumo dos alimentos. E estes foram os resultados desse estudo. Só trocando a ordem dos alimentos no refeitório, não foi feito mais nada. Não houve alterações no preço, não houve alterações na forma como os alimentos eram apresentados. Pronto, então, já não tenho muito tempo. Por exemplo, eu tive-vos aqui a mostrar alguns exemplos de nuts que utilizam características da percepção humana, mas nós também somos influenciados pelo contexto social, ou seja, o comportamento dos outros também influencia bastante o nosso comportamento. Então, como é que nós podemos utilizar isso para melhorar o comportamento das pessoas, ou dos cidadãos, neste caso, dos cidadãos? Isto foi um estudo que foi feito nos Estados Unidos em que, para diminuir o consumo de eletricidade, não é? O consumo de eletricidade tem várias consequências económicas e ambientais, então há um interesse por parte das sociedades em diminuir o consumo de eletricidade por parte dos cidadãos. Então o que se pode fazer, o que normalmente o economista faria, era aumentar o consumo de eletricidade. Mas foi-se tentar aqui uma estratégia diferente, que foi colocar esta barrinha verde na fatura que os clientes recebem. Ou seja, além de eu receber o meu consumo, eu sei também o consumo dos meus vizinhos, que vivem em lares equivalentes, e o consumo dos meus vizinhos mais eficientes. Pronto. E esta barrinha muito pequena, esta pequena alteração, uma barrinha sem custo, praticamente nenhum, diminuiu em 2% o consumo total nesse estado americano, equivalente a 300 milhões de dólares. E isto também é um nudge, é uma pequena intervenção que tem um impacto significativo no comportamento das pessoas. E esta mesma ideia foi utilizada no contexto médico, no contexto hospitalar. Para quê? Para diminuir a prescrição de antibióticos. A prescrição de antibióticos em excesso é um problema, porque origina, não é, resistência antimicrobiana. E então, como é que eu posso levar os médicos a prescreverem menos antibióticos? Porque há aqui um conflito de interesses, não é? Do sistema de saúde e dos médicos individualmente, porque os médicos querem ser o mais eficazes possível e isso implica prescrever antibióticos, mas o sistema de saúde em conjunto, quanto mais os médicos prescreverem, mais resistência vai haver aos antibióticos. Então o que se fez no Reino Unido foi uma coisa muito simples, identificar os top prescribers, os médicos que prescreviam mais antibióticos no Sistema Nacional de Saúde Britânico, os 20% mais, e enviar a esses médicos uma carta a dizer que eles pertenciam a esse grupo. Só isso. Olha, você é um dos médicos, um do grupo de 20% que mais prescreve antibióticos no nosso sistema de saúde. E além dessa carta, essa carta vinha acompanhada de três indicações acerca de como é que o médico poderia diminuir a prescrição de antibióticos. Pronto, e o que se verificou é que esta norma social que foi criada originou, como vocês podem ver aqui, o grupo onde foi enviada a carta, originou uma diminuição pequena, mas significativa, 3,3% na prescrição de antibióticos por parte destes médicos. Então, agora, ainda tenho algum tempo.
Pronto, então agora, por exemplo, vocês olham para aqui, para vos dar aqui mais uns exemplos de nudge, vocês olham para aqui, quantos pontos pretos é que vocês veem aqui? Hã? Quantos? São 12, mas vocês não os conseguem ver ao mesmo tempo, não é? Se vocês olharem para cima, não veem os do meio, se olharem para os do meio, não é? Não veem, não, a nossa atenção é limitada. Temos um budget de atenção, não é? Que é limitado. E até há uma frase que é muito interessante, que é hoje em dia não há escassez de informação, há escassez de atenção. E a economia, o novo petróleo da economia é a atenção, não é? As empresas ou os agentes económicos que dominem a atenção dominam a economia. Então, que implicações é que o reconhecimento deste fenómeno tem? Por exemplo, um nudge pode ser ajustar apenas o SMS que é enviado para doentes com o HIV para aumentar a sua aderência à medicação. Ou seja, o nudge aqui foi, em vez de ser enviado um SMS diário, que pouco efeito tinha, um efeito marginal em relação à amostra onde não era enviado SMS, foi enviado um SMS semanal, e, ou seja, o SMS semanal teve impacto e o SMS diário não tinha, porque era ignorado pelos doentes. Então menos pode ser mais, não é? E o nudge pode ser apenas isso, pode ser apenas respeitar os limites da atenção humana. Continuo? Posso? Continuo? 2 minutos. Então, pronto. O que é que está aqui? Isto aqui é mais interessante para a literacia, passando aqueles 2 slides à frente. Imaginem, o nudge também pode ser a forma como damos a informação às pessoas. E há um estudo muito interessante que tem a ver com a informação que é dada sobre a probabilidade de uma grávida ter um bebê com o síndrome de Down. E então testaram 3 versões dessa informação. A primeira é uma informação probabilística, em que é dita à grávida que a probabilidade é dada desta forma, de forma probabilística. Ou então é apresentada de uma forma frequentista, é assim que se diz, um em cada 724 fetos de mulheres com a sua idade, não é? E depois outra, que é a informação ser apresentada de uma forma visual, em que a pessoa vê os 724 circos, que correspondem aos 724 fetos, e depois há aqui um circo branco, que vocês quase nem devem ver, que é o único que tem um bebê com o síndrome de Down. E qual é que vocês acham que é destas 3? Probabilística, frequentística e a visual, que funciona melhor em termos de transmitir o risco à pessoa, que é muito baixo, de ter um filho com o síndrome de Down. Digam? A visual. Valorizam diferentes formas de avaliação do risco. Isto acho que nós podemos dizer. Portanto, se nós queremos dar a ideia de que o risco é baixo, sim, este é mais. Agora, acho que não podemos dizer. Depende do objetivo, não é? Sim, sim. Mas em termos percentuais. Depende do público. Exato. Ok. Mas pronto, de qualquer forma, aquela em que as pessoas identificavam a percentagem correta do risco, a que era mais eficaz em termos dessa identificação, e o risco é menor do que 1%, era a frequente, era onde a informação era apresentada de forma em termos de frequência. Ok. Não alarmar a doença, não é? Ah? Não. A questão que era feita à doente era qual é que é a percentagem de ter um bebê
Depois eu mostrava, o estudo era, eu mostrava a informação de uma destas três formas, a diferentes doentes. E depois perguntava qual é que é a percentagem de ter um risco, um bebê com o síndrome de Down. E aquela em que os doentes faziam estimativas mais próximas da percentagem real, que é menos de 1%, era quando a informação era apresentada de forma... visual. Não, frequentista. Ok. Fico por aqui? Posso continuar? Ok. Pronto, depois outro exemplo também, pronto, isto foi uma investigadora israelita que esteve cá e que deu estes exemplos. Um exemplo também que tem a ver com a informação que foi colocada sobre, no Instituto do Cancro nos Estados Unidos, a informação que foi colocada lá sobre o risco das mulheres desenvolverem cancro da mama, não é? A informação foi colocada exatamente, literalmente, como está aqui escrito, não é? According to estimates of lifetime risk about... will develop breast cancer compared with estimates... Ou seja, era dito qual é que era a estimativa para uma mulher normal e para uma mulher com alterações nos genes BRCA1, não percebo nada de genética, mas pronto, quando há alterações nestes genes, a probabilidade de desenvolver cancro na mama é maior. Pronto, e a informação era colocada assim. Ou seja, as mulheres que tinham alterações nestes genes, BRCA1 e BRCA2, têm 13 a 7 vezes maior probabilidade de desenvolver cancro na mama. Pronto, e depois perguntou-se às pessoas, destas 4 alternativas, qual é aquela que corresponde à informação que é dada no website. E o que se verificou é que... Isto é a resposta certa, é a 2, não é? Mas a percentagem de pessoas que diziam que escolhiam a resposta certa era a mesma percentagem que as pessoas que escolhiam esta resposta, que está errada, mas que é parecida à resposta certa. Okay? Ou seja, a informação era altamente confusa e estava colocada no website da maior autoridade na doença do cancro americana. Pronto, e depois foram ver se havia diferenças relacionadas com o nível de numeracia das pessoas. Ou seja, se pessoas com maior numeracia conseguiam evitar este erro. E pronto, eu termino com este slide. As pessoas com maior scores de numerancia conseguiam dar uma maior percentagem de respostas corretas. Ok?